A saturação tá caindo. E a respiração? Irregular. Retiraram o mundo? Não, é erro nosso, como consequência do IV e G. O sangue não passa pelos pulmões. Heparina intravenosa, 500 cc. Ele morreria antes de fazer efeito. Temos que entubá-lo agora. Não podemos. Não ressuscitação. O quê? Troca de discos, Princeton. Alguém gosta de música. É, gosta. A saturação está em 70. Desde quando ele está 10 minutos. Por que não prevenção? O IVIG causou problema respiratório. Você ministrou o IVIG? Nós fizemos isso. Então suspenda. Chase. É tarde. Matamos ele. Ninguém o matou. Ele não está morto. Chase, entúbio. Não ressuscitação. O que vai fazer? Não pode fazer isso. O balão. Não pode fazer isso. O balão. Ele teve uma rejeição ao remédio que demos. O que você está fazendo? Salvando a vida dele. Se estabilizou com o respirador, oxigenando bem. Ele piorou com o IVIG, o que significa que não é neuropatia motora multifocal. Bom, qual é o problema dele? Qual é o seu problema? Todos sabem qual é o meu problema. O problema dele é muito mais interessante. Você entubou o cara e ele não queria. Um documento oficial dizia exatamente isso. Entubar ou não entubar, eis a grande questão ética. Eu queria poder evitar, mas pensei em praticar um pouco da medicina. Não há dúvida. É a decisão do paciente, Dr. Hall. Se o paciente está em condições para isso, se a tireoide não deixasse triste. Ah, pelo amor de Deus, você não acredita nisso. A tireoide está mesmo um pouco... Não está nada. Para de defender ele. Por que ele assinou o documento? Eu não sei, ele assinou porque ele quis. Não, ele assinou o documento para evitar uma morte lenta e dolorosa por causa da esclerose. O que aconteceu agora não tem nada a ver com isso. Tá, exatamente. Foi o IVIG. Você errou. Não vai deixar que ele morra porque você errou. Oficialmente, o caso é seu. Você errou. É disso que se trata? Ficar bravo na frente do seu chefe? Você agrediu o paciente. Certo, não vou repetir mais isso. Vai sim. Desse jeito, esse debate é inútil. Os pulmões pioraram. Alguma teoria? Ah, ele só foi até o banheiro dos meninos. Vamos, pessoal. Vasculite? Dificilmente atingiria os dois pulmões. Pode ser granulomatose de Wegener. Dr. House? A Cuddy me mandou um stripper de novo. Ah, adoro aquela mulher tão generosa. Desculpe. Houve casos dessa doença atingir os dois pulmões e a espinha. Pouco provável, mas melhor do que a esclerose. Ao menos tem tratamento. É uma ordem judicial. Não pode chegar a 15 metros de John Harry Giles. Caso contrário, vai ser indiciado pela promotoria por agressão. Cameron, testa o sangue para Anca C. É uma acusação criminal. Não vou permitir que tire sangue para mais exames. Sobrou sangue no laboratório. Só acrescenta o ANKC. Você ainda está fazendo a sucção dos brônquios a pedido do Foreman? De 4 em 4 horas. Enquanto cuida dos pulmões dele, faz uma biópsia para confirmar a Wegener. E transfere o paciente para a UTI no segundo andar. Por quê? Fica em cima da clínica. Claro que são 15 metros em qualquer direção. É bom ter uma ordem judicial que proíbe meu trabalho na clínica.